Fala pescador, fala pescadora. Voltando aqui na Vila do Mota para tentar um peixinho. A água tá correndo pra caramba, suja. Mas a gente vai tentar aí ver se consegue pegar algum peixe no artificial. Dá uma olhada aí no moirão como é que a água tá correndo. Agora pegou velocidade. Conjuntinho novo, molinetezinho 500, uma vara de 6 libras. Conjunto todo bem equilibrado. E a gente vai tentar fazer uma pescaria com camarão, com jumping jig. Vamos ver o que a gente consegue tirar daí. E aí vou mostrar peixe para vocês, tá bom? Então vamos lá. Sou o Elísio Cabral, esse é o Visagem Pesca Aventura. E a gente vai partir para mais uma aventura de pesca. Aqui é remo na água e peixe na linha. Então bora lá. Vamos ver se o jumping jig consegue salvar a pescaria nessa área do jeito que está. Tem chovido muito para cá, por isso a água fica bem turva. Primeiro peixinho. Opa! Tudo bem. Quem será, meu amigo? Um bagre. Fazia muito tempo que eu não pegava um bagre. Opa! Tem garrafa para vender. Pode vir que eu tô equipado. Nossa. Tá brabo ainda. Jumping jig salvando a pescaria, hein? Bagre. Vamos soltar. Olha lá, garoto. Gostei da briga. Ufa. Tá num lugar perigoso. Pegou. Pequeno. Minha amiga pescadinha. Beminha. Vai lá, garota. Quero tua mãe. Cheguei. Primeiro. Bichinho pequeno. Parece que tá sendo baiacu. Não, carapitanga. Aí, ó. Primeira do dia. Carapitanguinha. Olha lá. Pescadinha caraoca. Mais uma. Vou ver. Ops. Aqui é maiorzinho. Bagre. Aí o bagre. Começando a ficar gordinho, hein? Foi. Ah, pegou. Nossa. Baiacu. Não é não.
bagre. Outro bagre, cara. Ah, rapaz, eles estão tudo por aqui. Vou tentar liberar logo ele por aqui. Fazia tempo que eu não pegava eles. Será? Diferente. E tá em tudo quanto é canto. Bom, minha teoria é a seguinte: porque eu acho que tá saindo mais bagre? Porque a água tá mais suja e o bagre não é muito visual, ele é mais sensitivo. E aí quando ele sente o jig bater no fundo, ele vai em cima. Ele é muito rápido para ferrar um, cara. Aí, ó. Bagrinho.